areiazinha no motor, né? Encaçapou. Vou pousar até no motor dentro do carro. Dá uma olhada aí que. Dá, né? Ó, cheio de areia. Nada pra fazer. Eu tenho só mais uma depois disso aqui. A última vez que eu vim, cara. Não sei.
eu achei quando tu falou aquele dia lá na coisa que tu já ia largar. Não, eu fico aqui, é que eu ia largar pra ficar aqui, né? Aí depois eu ia pra Santa. Ah, não.